Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez aqui referente ao Bloodstone Online, atualização 1.09 Patch Notes, galera. Antes de mais nada, eu gostaria de informar para vocês que eu simplesmente cliquei aqui. O jogo atualizou sozinho, mas agora que eu clico de novo, o jogo dá esse erro aqui. Você clica em atualizar, ele tá dando esse error code 203. Não sei como consertar, não sei como arrumar, mas eu já coloquei aqui os itens como data de modificação e ele geralmente jogaria uma pasta aqui dentro com a versão do update. Eis o que que aconteceu: a porcaria da pasta tinha nada e ele cria uma pasta assim. Então eu deletei para ver se ele funcionaria novamente. Só que o que que eu vejo aqui é dia 2 do 4, que é quando eles fizeram, simplesmente foi atualizado o client. Mas o launcher ainda tá bugado, ó. 7 do 1 não foi atualizado. Aí eu vou dando uma olhada nas pastas. A minha pasta date aqui, ó, ela foi mexida. Ou seja, os arquivos dentro da pasta data estão mexidos. Então, de novo, eu dei uma olhada aqui. A última pasta que foi, né, que é a minha pasta de hotkeys foi mexida. E a pasta de marcação foi mexida. Se eu baixar o jogo novamente, que é o que vocês devem estar se perguntando aí, o que que acontece? A pasta que ele está tentando atualizar é o bloodstone.code. Esses arquivos aqui, eles não interferem em nada, a não ser talvez o options, tá? Do Bloodstone aqui, tá? Também não alterem nada. Então, assim, você pode substituir o Oi, você pode substituir os sprites, caso você não tenha baixado os sprites de algum outro lugar. A pasta date aqui, ela, se não me falha a memória, não tem nada. É ter certeza se é código fonte, não tem nada que seja alterável, então não tem problema também nem a ponto .spe e nem essa daqui que seria o item do Outlook, mas é um arquivo de propriedade .message. Então assim, a pasta date, o arquivo date não tem problema. Os únicos arquivos que não podem ser alterados ou mexidos são esses dois. Por que que eu falo isso? Porque assim, eu vou falar do patch notes primeiro, o que que atualizou na versão 1.09, porque tem uma atualização ali bem legal, que foi uma ideia que eu já tinha mencionado, tá? Para vocês não dizerem que eu tô louco. Eu tenho umas ideias aqui que eu postei para eles e eu não sei porque eles não respondem, então eu vou atualizando aqui no fórum várias ideias, tá? Uma das ideias que eu já vou adiantar para vocês ali seria um sistema de exaustão para os monstros, tá? Então o que acontece? Em algum momento aqui, eu cito, né? Opção de você poder seguir, assim, centralizar, não. Cadê? Já falei, monstros, a fraqueza, monstros. Seu monstro que. Isso daqui eles arrumaram, tá? Agora, se tiver um monstro no caminho da escada, você clica na escada, você sobe, você não ataca o monstro. Tá? Se não me engano, era isso. Tem aqui um meio. Já falei pra mostrar no in-game. Isso ainda eles não fizeram, mas tem um item aqui. Que não tá aqui. Tá no sugestões que eu fiz, que era para você colocar sistema de exaustão nos monstros. Tá? Tá em algum lugar aqui, cara. Porque os monstros estavam atacando magia loucamente. Então, assim, deixa eu ver se eu acho aqui, cara. Exaustão monstro. Exaustão. Vamos ver se eu acho como isso daqui, ó. Aqui, ó. Nerf no tempo de dano. Achei, ó. O que eu coloquei? Eles não responderam. Passei por tal situação formigueiro. Eu tô todo. Então, o que acontece, ó? É nerfar o tempo de todos os monstros mágicos. O que que eu vejo no Notes aqui? Eu já vou ler o resto pra vocês. Aqui, ó. Agora todas aqui precisam. Ó. Agora todas as criaturas possuem um limite de exaustão que limita a quantidade de debilidades utilizadas. Entre 3 e 4. Ou seja, eles têm uma exaustão, eles vão poder usar uma habilidade, duas, três, aí dá exaustão. E o que tá acontecendo é que, cara, o monstro ele comba um monte de magia em cima de você e, cara, é muito tenso, cara. Sério, é muito bizarro, tá ligado? Muito bizarro. Então o que que a gente vai fazer? Aqui a gente. Eu já até li aqui, ó, Infected Rat. Cara, eles só pegaram o rato e colocaram o rato infectado. Daqui a pouco vai ter assim, o rato monstro, Super Rat. Monster Hat. Cara, isso é preguiça de fazer novos personagens, mas enfim, tá.
Veio com o evento da Páscoa, que ele vai ocorrer do dia 2 ao dia 30. O mês 4 inteiro vai ser o evento de Páscoa, onde o integrante sujeito, o Oriel, surgiu na praia de Doncaster e tem a presença da 2 contando sobre sua terra natal, tomando a descrição dele, então, que tal e conferir poder ajudar. Eles falam também que vão unir os servidores, mas sem data prevista, tá? Eles explicam aqui como que vai acontecer essa união. E o pessoal tá falando, ah, mas se eu tenho três personagens no Onix 1 e tenho no Onix 2, tenho três personagens também, eles explicam aqui, ó. Então vamos ler, ó. Caso você possua mais de três personagens somando os dois servidores, ou seja, né, o limite são três personagens, você tem seis. Eles informam que estarão disponíveis apenas os três de maior nível de experiência, ou seja, se você tem lá personagem, né? Ah, mas eu tenho personagem level 42, 42, 42. Aquele que pegou level 42 com base na XP, eles vão ficar na sua conta. Entendeu? Ou seja, tem isso. Ah, mas eu tenho a mesma quantidade de... Cara, é impossível você ter personagem level 43 com a mesma quantidade de XP, cara. Entendeu? Sempre vai ser um ou dois de XP a mais. Entendeu? Aí eles dizem aqui, né? Ele vai disponibilizar somente os três de nível maior. As casas serão mantidas para o jogador apenas do servidor 1, enquanto o 2 vai ser pago o valor no leilão e devolvido o ouro, tá? E os itens de cada casa serão adicionados para o banco daquele personagem principal. Servidores Rubi terão a sua fusão. Tem uma data, né? Eles falaram aqui que é junto à próxima atualização, que contará com o balanceamento das classes. Sem data confirmada, ou seja, sabe lá Deus quando vão atualizar. Pode ser mês 5, porque todo mês eles lançam uma nova atualização. Missão do Rei Lich finalizada e suas recompensas estão disponíveis, né? Eles alteraram algumas criaturas, principalmente a ideia que eu falei pra vocês, ó. Agora todas as criaturas possuem sistema de exaustão, que limita a quantidade de habilidades utilizadas, entre 3 e 4. Ou seja, o bicho pode combar 3 habilidades em você? Cara, pode, mas antes combavam, sei lá, 6, 7 habilidades, era bizarro, cara. O bicho dava 1, 2, 3. Matava muito rápido. Eu vou testar isso na prática. Tomara que eu não morra, mas enfim. Criaturas que tiveram dano, eles nerfaram o Pirata Buccaneer, o Pirata Canslider. Isso daqui é mapa VIP. Então, cara, pra mim que sou do mapa fino pro player, não mudou nada. Criaturas que tiveram seu dano em nível aumentado, né? Aumentaram o dano. Tá, mas aqui ficou estranho. Criaturas que tiveram seu dano reduzido. Infected Work, Sitter. Ah, tá, eles não estão aqui. E aumentar o dano do Venex e do rato infectado. Criaturas que tiveram experiência aumentada. Infected Rat, Venex, Infected Sitter. Todos os Infected. Infected Conjurers e tal. XP reduzido, Infected Work. Local de caça. Vamos ver. Piratas Capitães e Piratas Grandmaster teve o número de criaturas aumentado. Todos que teve seu número reduzido. Solomon Fingers, a ilha, ilhas de PVP, adicionado minérios, tempo de renascimento, ó, os minérios foram reduzidos nessa ilha. Cova tarde demais, Basilisco Ermos, tempo de renascimento foi reduzido para nascer, então isso é legal. Aqui é instância, eu não faço isso, então para quem faz, né, uma instância não mais pode ser iniciada se algum membro do grupo não atender todos os requisitos. Ah, tá, então você vai ficar bugado, ó, algum membro do grupo não atendeu os requisitos. Agora você pode optar em sair e retornar na instância de caça utilizando o mesmo ticket durante o período de 60 minutos da instância. Ou seja, você pode ficar usando um ticket só, você vai ficar resetando a instância por horas. Bom e ruim, porque você fecha a instância para você farmar com seu grupo ou solo, e você tem seu lugar de caça, né? Isso é legal porque o pessoal estava reclamando, principalmente para áreas não PVP. A área para a instância agora são áreas protegidas. Agora é possível acessar uma instância de caça pela segunda hora, com o custo de 2 tickets. Um jogador que fizer parte do grupo poderá entrar na mesma instância que o restante do grupo, se um membro do grupo estiver distante do local e seu grupo entrar na instância dos primos. Você irá para a mesma instância dos primos do seu grupo, mesmo entrando depois. A instância de Etrusca Islands não conta mais com o seu espaço subterrâneo. Eles mexeram no mapa. Essas instâncias, galera, para quem não sabe, o jogo já está meio que atualizado aqui, tem na loja, você compra um ticket. Que tá aqui em algum lugar. Aqui, ó. Ticket de caça. Por 50. Claro, como o jogo permite você compartilhar, quanto custa em ouro o ticket de caça? Eu não sei fazer instância e eu não fiz. Vocês podem vir aqui no... Puramente. Comprar cristal.
Você compra 50, você coloca sempre pelo valor menor. Eu preciso de 50. Tem que ir aqui, ó. 50. Custa 26k na instância. Quanto que é a instância? Cara, por uma hora, sei lá, entendeu? Mas enfim. Aqui, ó. Compro pacote novo por 1k. 1k igual 1k. Pacote novo do que, mano? Então, as pessoas já estão começando a comprar aqui. O que é o pacote novo? VIP. Pacote de. Trajes de caça, por extras. Sei lá, o cara com. Ó, comprou um pacote novo. Ah, tá, mas não tem aqui então. Pacote de ouro aqui que não tá aqui no jardim. Sei lá, mano. Deve ser pelo site. Casas não tem. Enfim. Vida que segue. No geral, os itens de pilares de Solomon Frings passaram a ser comercializados no Golden Frames. Enviar uma encomenda agora custa 500 de ouro. O totem não mais sobrepõe o jogador, podendo utilizar magia ou se mover. Não é possível empurrar jogadores em teleportes, tiles de instância tais com armadilha. Denunciar caso encontre alguma coisa ainda possível. Ah, se o cara tá sendo armadilha, não. Áreas instanciadas. Não pode mais ser acessível enquanto estiver na batalha PVP. E daí os caras entram na instância e fogem do PVP. Arenas PVP do lado esquerdo tem o um dano real. Arenas do lado esquerdo tem o um dano real, enquanto da direita tem o um dano reduzido, igualmente ao mundo aberto. Incluindo alguns itens de missão para serem recuperados no NPC Belchior. Sabe lá quem é esse NPC? Modificado o funcionamento do amuleto de habilidade. Em vez de ganhar 10 pontos de habilidade da classe, ganha 5% de bônus de dano da classe. Alterado o nível para acessar a sala do Rei Lich. Tem para sentir. Alguns bugs aqui. Corrigir os itens que colete de Markkayn, armadura leve, armadura fortificada. Coletes élficos que não podiam ser consertados. Corrigido a forja das botas Jester e amuleto de habilidade que estavam com fragmentos. Corrigido o bug de missão. A fala do Capitão Shark e a missão Ana Cruz. A descrição da habilidade Onda das Trevas, Proteção das Trevas, Animação. Corrigida a descrição da missão Dividir e Conquistar. Corrigido o bug, o Cardói Secreto não recebia mais de uma receita. Amuleto do Mago com a descrição errada. Corrigido o problema do Orbe de Kanli, onde a melhoria está no. Corrigida a descrição da evasão. Ó, isso é muito importante. Aqui, ó. Evasão 30. Ou seja, o amuleto não dá mais 30% de evasão. E a evasão nunca foi por 30. Era sempre aqui, ó. O de evasão. 80, ó. 86 de evasão. Chance ainda de dano, ó. Eu ainda tô com 90%. Então, assim, evasão 86, ó. Tiraram a porcentagem. Isso tava dando muito problema. É, corrigido o bug nas falas da missão anfitrião. Corrigido o bug na missão dando o troco no algoz em algumas ocasiões. Eu não consegui fazer essa missão ainda, porque eu não sei onde é quem é o algoz. Corrigida a animação invocação da espada. Corrigida a ausência de animação para efeito do bloqueio. Corrigida a ausência de dano sofrido enquanto utiliza o escudo de mana. Corrigida a ausência de animação de dano causado em criatura é morte. Ausência de animação para o dano causado quando a criatura é morte. Ah, certo. Então assim. Egg é ovo de Páscoa, tá? Egg é ovo. É Easter é Páscoa. Vento. Aqui diz, ó. Easter Event. Pra quem não sabe, né? Então, o que que acontece, galera? Então, isso foi o que melhorou. Né? Eu espero que vocês tenham curtido. E tem em inglês também. E agora, o grande problema aqui é o seguinte: novidades. Atualização do patch note. Vamos tentar atualizar pro meu launcher funcionar. Assim. Vamos lá para a versão, ó, jogue agora e tal. Infelizmente tem que vir aqui baixar tudo de novo. Bloodstone é um saco. Se vocês estão com esse problema do launcher que não funciona. O launcher meu não funciona. E ele só fica aqui em atualizar. Eu não tenho como clicar em jogar. O meu launcher está bugado. Como que resolve a questão do launcher? O meu client já está funcionando, tá ok. Vocês têm que geralmente vir aqui na pastinha do arquivo. Onde vocês salvaram e do arquivo Bloodstone. E simplesmente clicar e arrastar para cá.
Como método de segurança, eu vou sair do meu Bloodstone aqui. Vamos apagar, vamos fechar tudo isso daqui. Eu sempre abro pelo client, eu deixei de desejar de abrir sempre pelo launcher, porque pelo launcher é muito bugado. Então você vai lá, baixa o bendito do programa, do Bloodstone, e verifica aqui, ó, quando foi modificado. Aqui tem, ó, 6 do 1, tal, áudio, blá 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 blá. Data, foi modificado dia 10/3/2020. Então esse client aqui, ó, 2 do 4, ele foi modificado, o client 2 do 4. Tem que pegar aqui. Se o arquivo de data foi modificado dia 10/3/2020, cara, provavelmente aqui, ó, estão os arquivos aqui, ó. Então, ó, 2 do 4, tal, tal, tal. Eu acho uma falha grande a pasta não ter sido mudado e os arquivos sim. A pasta minimap você não vai mexer. Então você geralmente mexe nisso daqui, tá? Eu vou ensinar vocês aqui, ó. Tá. Então a gente começa pelas pastas aqui. Só clicar e arrastar. Tutorial, beleza. Você não mexe na pasta data e nem minimap. Por quê? Aqui a gente substitui tudo. Porque a pasta data, você tem que tomar muito cuidado. E a pasta minimap também. O que você não pode fazer aqui é mexer na sua pasta de marcação, que é a pasta, que é o arquivo MRK. Eles já nem estão colocando mais, ó. Mas ainda assim tem um problema que seria as rots. Ah, eles tiraram. Ou seja, o jogo não atualiza mais, ó. De novo, outra dica que eu dei lá falando que não era para eles mexerem no arquivo de hotkeys nem no arquivo de marcações. Então a gente clica aqui, ó. Todos esses outros aqui precisam ser atualizados. Se você mexe no arquivo .hot, que é o teu arquivo de hotkeys, e no ponto .mrk, que é o arquivo de marcações, ferrou. E era isso que eles não podiam ter em cada atualização. Então a gente vem e substitui o resto dos arquivos. Então beleza, aqui a partir dessa versão já está funcionando, eles já não estão fazendo mais merda. E depois você vai voltar aqui. E agora sim, a pasta minimap, cara, eles nem deveriam existir essa pasta aqui. Não deveriam ter, porque não tem nada dentro. Aí o resto aqui dos arquivos, de compiler, etc. Isso daqui são arquivos que realmente você tem que mexer. Lembrando sempre para tomar cuidado para não jogar isso daqui dentro de uma pasta, que às vezes você pode arriscar e jogar dentro da pasta update. Por isso que eu clico e jogo em cima de algum desses arquivos. Feito isso, vamos testar para ver se o launcher agora funciona. Ó, já aparece a versão lá embaixo e já aparece o jogar. Então beleza, atualizei o launcher, mas eu sempre abro o jogo direto pelo client. Eu não abro mais pelo launcher. Porque eu gosto e é mais prático e funciona o meu macro de mouse ali, beleza? Feito tudo isso, é para estar as posições corretas. Então a gente vem aqui, confirma, vamos jogar. E o posicionamento dos ícones não foi mexido nem com relação ao tamanho, que isso daqui às vezes pode ocorrer, que a resolução deles é diferente da minha resolução. Então isso vai interferir também, tá? Ah, mas Gudu, se eles mexeram na resolução, pode vir a dar algum problema? Pode, tá? Se eles mexeram na resolução, o arquivo de resoluções fica dentro do date, se não me falhe a memória, tá? E fica em alguma opção dessas aqui, ó. Do Blood Options, ou do Blood só aqui, eu não vou lembrar. É, mas é aqui, ó. Nessa opção aqui, ó. Entendeu? Fica nessa Bloodstone, esse textinho aqui, XML. Por que que eu falo isso? Porque dentro da pasta data aqui, ele tem o Bloodstone Options. Ah, mas eles não criaram mais o Bloodstone. Ah, então beleza, ó, já não tem mais esse arquivo. Então assim, eles melhoraram a atualização, ainda precisam. Fica a dica aí, tirar a pasta de minimap, que não faz sentido nenhum. E essa daqui que é a que eu criei, cara, porque assim, outra dica para vocês, sempre quando atualizar pelo launcher de vocês, vocês têm que verificar a pasta aqui que foi atualizada, porque eles jogam os arquivos aqui dentro. Só que como essa pasta foi a princípio o COD que não estava baixando, tem que baixar lá por dentro do site. A princípio já tá tudo ok, o jogo tá funcionando. Eu não sei se eles arrumaram a interferência do Fraps ou do próprio abastecedor aqui, tá? Que ocorria vários erros. Ah, eles já arrumaram, tá? Eu falo isso porque ah, não arrumaram não. Ainda tá gigante, ainda tá aqui, ó. Aparece aqui para vocês e aparece aqui no mapa, ó. Então isso aconteceu depois da versão 1.7, cara. Na versão 1.8, o mapinha aqui, ó, o MC Afterburner,
ele acaba interferindo aqui no mapa. Só que fica feio aqui, porque eu preciso do mapa. Daí fica essas letras no meio do mapa aqui, cara. Fica um negócio muito nojento. Tá ligado? Então aqui eu voltei, eles arrumaram o dano. Espero que eu não morra tomando uns combos maluco. E já tem ovo de Páscoa aqui pra vender, cara. Legal. Provavelmente é alguma. Aqui ninguém comprou a bandagem que eu vendi ontem lá. Eu comprei o item lá. Eu quis. Botas. Tipo, o olho. As paradas são místicas, né, cara? Eu tô vendendo essa bota aqui. Não, tô vendendo essa daqui, ó. É a bandagem mítica, né, cara? É que ontem eu comprei uma bandagem aqui raro e tal, ó. 16 de. Mas aqui dá 5 e dá mana. Então, eu duvido que alguém compre. Mas enfim, né? Se tá 25 dá mais vida, por que que o cara vai comprar isso aqui? Só porque o item é mítico, cara. Então, eu só tô fazendo isso relacionado porque o item é mítico mesmo. Então, vai ficar aí, eu vou querer vender isso daqui. Se não vender, não tem problema. E agora, referente à quest pra ativar do novo NPC, eu não sei onde tá. Então, eu não sei se eles arrumaram o bug do Crash, do MC Afterburn ou do Fraps, tá? Que deixou o jogo lento e tal. Pra mim, às vezes, verificar se dá algum spike ali e tudo mais. Aonde que o NPC da Páscoa está? Não sei, cara. É uma boa pergunta. Vou perguntar aqui, ó. Falaram que ia ser no meio da cidade, mas o meio da cidade é aqui em cima, né? Então é isso. Se você gostou do vídeo, curta, compartilhe, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. E fui. Ah, e eles falaram aqui no. No Facebook aqui, eu tava pesquisando aqui, ó. Eles falaram sobre o evento aqui. Cara, cadê o bagulho, mano? Aqui é um grupo, aqui, ó, na página. Mas aqui é a fotinha que eu uso lá no na live stream agora. Tava tentando montar um negócio de live, ó. Deletei o bagulho. Vai que esse daqui é mais bonito, mas esse daqui é um quadrado, né? Então tá aqui, ó. O ícone como que faz a missão. Ó, surgiu na praça, chamado Oriel. Então assim, norte de Doncaster. Não tá na praça, ó. Aqui é o Oriel. Ah, tá aqui, ó. Então beleza, vocês vão ativar aqui, ó. Você parece um tanto desanimado para alguém vestido de coelho. Ao menos eu esteja com problemas de visão, quanto é... Não estou fazendo chacota. Blá, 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 blá. Então talvez eu vou fazer a missão. Vamos ver se, né? Os ovos e tal. Você vem aqui e ativa a missão aqui, mas vai ficar para outro vídeo. Beleza? É isso e fui.